As histórias de Jesus contadas pelos Espíritos. Os ensinamentos de Cristo nos auxiliando a viver melhor. Começa agora o programa Jesus Sempre. Apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Olá, queridos amigos ouvintes e internautas, estamos agora começando mais um programa Jesus Sempre, na apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Hoje iremos analisar um texto do livro Vivendo com Jesus, do Espírito Amélia Rodrigues, na psicografia de Divaldo Pereira Franco. O nome do texto é 2 a 2. Vamos então à nossa análise. Amanhecendo a era da esperança e da alegria, a paisagem humana nas praias do Mar da Galileia começou a modificar-se. Os semblantes anteriormente carregados de revolta e ressentimento abriam-se em sorrisos de generosidade e bem-estar, após os incomparáveis contatos com Jesus. A magia do seu verbo e o encanto da sua presença acalmavam as ansiedades mais perturbadoras e diluíam os sentimentos inamistosos, sem que se dessem conta aqueles que os sofriam. As notícias corriam de boca a ouvido e se espalhavam como pólvora incendiada entre os infelizes. Cada vez chegavam à região os desvalidos e chibatados pelo abandono, aguardando solução para suas cargas aflitivas, os seus sofrimentos superlativos. Ele os atendia com ternura incomum, irmão de todos e amigo especial de cada um, dando-lhes a impressão de que viera somente para socorrê-los, a cada qual de maneira coloquial e única. Essa, porém, não era a finalidade da sua mensagem. Usava de misericórdia e de compaixão porque era a única forma de ser seguido nas circunstâncias, tendo em vista a magnitude da proposta que apresentava em parábolas, a fim de não os assustar. Imaturos e sofridos, o importante era-lhes a diminuição das dores e das penas momentâneas, como os apelos do estômago esfaimado, de modo a poderem ouvir o que ele tinha a lhes dizer. Muito interessante essa técnica, não é? Utilizada por Jesus. Eu nunca havia pensado sobre isso, não é? Mas efetivamente, diante de um povo sofrido, doente, não é? Menosprezado pelos governantes e por todos aqueles que tinham poder, a forma que Jesus teria de chamar a atenção dessas pessoas para o que ele vinha dizer era justamente atendendo essas necessidades básicas dessas pessoas que se viam totalmente abandonadas pelos governantes. Então, as pessoas estavam doentes, Jesus as curava. As pessoas tinham fome, Jesus, de uma certa forma, as alimentava também. Nós temos a famosa passagem da multiplicação dos pães e peixes, não é? E era uma maneira de as pessoas começarem a seguir Jesus, porque Jesus, ao falar, lhes dava um alento, um lenitivo, lhes transmitia esperança. E dessa forma, Jesus ia conseguindo dar àquelas pessoas a sua mensagem, levar até elas a boa nova, o evangelho, que prometia as bem-aventuranças, as felicidades para todos, desde que eles seguissem os seus ensinamentos, o seu evangelho, a sua forma de se conduzir diante do semelhante. Jesus se colocava, de fato, como um grande salvador. Salvador daqueles que tinham grandes dificuldades materiais, dificuldades espirituais, pessoas que não tinham o que comer, que sofriam de todos os tipos de doença. E ele acolhia todos, cada um no seu particular, de acordo com a sua necessidade. E essa, de fato, era a psicologia que ele usava. Usava a psicologia do amigo, do afetuoso, do que ampara, do que está ali aguardando
uma palavra para que aqueles que desejassem falar, e falando para aqueles que tinham necessidade de ouvir algum alento, para poder amenizar esse sofrimento, que era um sofrimento muito grande, de fato. Exatamente. Então, essa psicologia do mestre é uma psicologia que funciona até os dias atuais, porque todos nós precisamos de um carinho, até um animal precisa de um carinho. Ninguém gosta de ser maltratado, ninguém gosta de ser escorraçado. E Jesus jamais escorraçou ou colocou para correr qualquer um que chegasse próximo a ele e que lhe pedisse um ensinamento, pedisse que ele explicasse algo. Todos que o procuraram sempre tiveram uma resposta positiva, embora muitos receberam não aquilo que pretendiam ouvir, mas ele tinha sempre uma resposta. E era essa maneira que Jesus trazia o consolo para aqueles corações tão necessitados daquela Galileia antiga. Perfeitamente. Vamos continuar então. Porque os ventos gentis da alegria estivessem no ar, era necessário levá-los a outras regiões, além da simplória Galileia. Ainda não estava consolidado pela confiança e pelo conhecimento o grupo que o deveria seguir e testemunhar-lhe fidelidade quando cada um fosse chamado ao mesmo. Ele tomou a decisão formosa de multiplicar as vozes e ampliar o círculo da esperança, preparando as veredas humanas que visitaria depois. O seu verbo deveria entoar a musicalidade sublime do perdão aos ouvidos moucos, dos desesperados ou insensíveis dos poderosos de um dia. Reuniu alguns daqueles ouvintes mais frequentes e sinceros, deu-lhes instruções e recomendou-lhes prudência durante o período de divulgação. As ideias devem ser expostas para poderem ser compreendidas ou combatidas. Quanto mais comentadas, mais amplo o curso da sua difusão. O silêncio em torno delas asfixia-as na ignorância dos seus conteúdos. Veja como Jesus tinha toda uma técnica, não é? De exposição das suas ideias. Ele começou então a pregar e observou aquelas pessoas que se mostravam mais receptivas à mensagem, que ficavam mais tempo junto a ele, que queriam ouvir mais e mais o que ele tinha a dizer. E aí selecionou algumas dessas pessoas para que elas começassem a caminhar, a ir a outras cidades antes que Jesus lá chegasse, e já começassem como uns arautos da Boa Nova, não é? A dizer, olha, o Messias está chegando, ele virá aqui, ele virá falar, não é? Então eles estavam como que fazendo marketing, né? Como a gente diria nos dias de hoje, fazendo marketing de Jesus, que iria ainda chegar naquela região. Então é muito interessante esse ponto, né? Que Jesus vai e vai selecionando as pessoas dentre aqueles mais interessados para que eles fossem às cidades vizinhas, não é? Fazer a apresentação, fazer, digamos assim, a divulgação do mestre que iria chegar. Jesus escolhe os seus discípulos num momento final, né, quando ele sabia que precisava que essas vozes elas pudessem entoar as suas bem-aventuranças o mais longe possível. Mas antes disso, Jesus faz salta duas missões de companheiros que vão divulgar a Boa Nova, e eles dizem para eles, ele diz para irem de dois a dois, né? 70, era 72. E esses 72 que vão divulgar, vão fazer a anunciação do reino de Deus, né? Dizer que estava próximo, fazer a cura, fazer a expulsão daqueles espíritos menos elevados. Jesus, tudo isso tinha dado autoridade para eles. E ele sabia que sozinho ele ficaria muito mais difícil. Imaginamos o seguinte: Jesus tinha uma grande missão e faltava tudo, basicamente. Não tinha transporte, não tinha a parte técnica, que era microfone, megafone, e tudo era a pé. Então precisava que mais corações pudessem ouvir essa proposta tão redentora, que é a proposta do reino de Deus, do reino dos céus, da sua boa nova, desse evangelho de luz e de amor. Como Jesus tinha muitos
que andavam próximos a ele, ele fez lá a separação de alguns e mandou que esses fossem nas aldeias, nas cidades, fazer essa divulgação, que esse momento já estava muito próximo. E a gente percebe nitidamente aí o que quando Jesus faz isso. Primeiro, ninguém trabalha sozinho. Nós precisamos uns dos outros para trabalhar. Segundo, o trabalho ele deve ser dividido para cada um pegar um pouco de responsabilidade. Exatamente. Então, se nós pensamos diferente dentro do nosso centro, da nossa casa espírita, é importante que nós tenhamos esse tipo de reflexão que o mestre propôs e fez quando aqui esteve junto a nós, colocando exatamente dessa forma, dividindo o trabalho, dando responsabilidade para cada um e ao mesmo tempo fazendo o quê? A harmonia, para que nós possamos, cada um dentro da sua possibilidade, dar o seu melhor, porque Jesus conhecia cada um daqueles que estavam próximos a ele. Você está ouvindo o programa Jesus Sempre, hoje analisando um texto do livro Vivendo com Jesus, do Espírito Amélia Rodrigues, na psicografia de Divaldo Pereira Franco. O nome do texto é 2 a 2. Vamos então continuar com a nossa análise. O mar generoso era assinalado por aldeias e grupamentos, urbes famosas e de alta movimentação, como se fosse um colar de pérolas à sua volta, com diferentes modelos presos ao fio de segurança. Desse modo, depois de elegê-los, reuniu-os em doce aconchego e dispensou-lhes especial atenção, dizendo: grande é, em verdade, a seara, mas os obreiros são poucos. Rogai, pois, ao Senhor da seara que envie obreiros para a sua seara. Houve uma expectação incomum, assinalada pelo entusiasmo dos que se candidatavam a seareiros. Então ele prosseguiu: ide, eis que vos mando como cordeiros ao meio de lobos. A advertência oportuna dava-lhes dimensão do que iria ocorrer, porque a confiança e o respeito humano haviam cedido lugar à desconfiança e à rapina. Fazia-se necessário apresentar-se desarmados, de modo a conseguirem ser amados. Observa aqui mais uma recomendação, um aviso de Jesus. Jesus reuniu, então, aquelas pessoas, né, os discípulos que ele considerava que tinham, digamos assim, maior interesse na sua mensagem, para que levassem a mensagem a outros locais até que Jesus lá chegasse. E ele diz uma coisa muito importante, que é uma situação que nós até hoje vivemos. Ou seja, a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Né? Jesus fala: grande é, em verdade, a seara, mas os obreiros são poucos. Né? É o que acontece hoje, a gente vê diariamente em todas as casas espíritas. Normalmente, né? Os trabalhadores são sempre aqueles que a direção da casa costuma contar. Exatamente. Se é para distribuir sopa, só aquele grupinho que está ali. Se é para poder fazer um trabalho de caridade maior, que seja um bazar ou qualquer outro trabalho, é aquele grupinho que ele se apresenta. Porque realmente a seara é muito grande, mas são poucos aqueles que estão dispostos a se doarem para poder esse exemplo maior de amor, para que ele seja de fato executado, né? E infelizmente é dessa forma. Nós podemos observar também aqui, Cosme, um outro ponto, né, que a gente pode até transportar para os dias de hoje, quando Jesus faz a advertência: ide, eis que vos mando como cordeiros ao meio de lobos. Oh, gente, olha como é que isso ainda acontece nos dias de hoje, né? Nós vamos trabalhar e tudo mais, vamos buscar fazer o bem, mas sempre vamos encontrar aqueles irmãozinhos que vão nos combater, que vão reclamar, que vão dizer que não é desse jeito, que vão querer contradizer o trabalho que está sendo feito. Nunca vão trazer uma solução, né? Infelizmente, vão sempre trazer algum tipo de crítica, mas a solução jamais. Isso ocorre já há milênios, né? E Jesus já falava naquela época. Nessa sentença, Silvio, a Amélia Rodrigues nos traz apenas o início dela, mas Jesus complementa. Sede o quê?
prudente como as serpentes, como as serpentes, e manso como as pombas. Como as pombas. Porque ele sabia o que, que eles iam enfrentar. Exatamente. Ele sabia, exatamente o que, que eles tinham pela frente. E nós temos que, nós podemos usar essa advertência de Jesus hoje, né? Como eu falei, nos dias de hoje é muito importante muito. Também. Então vamos lá. Logo vieram as recomendações graves. Não leveis bolsa, nem alforje, nem alparcas, e a ninguém saudeis pelo caminho. Desde que estariam a serviço da renúncia e da abnegação, não lhes seria lícito conduzir objetos desnecessários, valores que despertam cobiça e agressão. Despojados, seriam iguais aos visitados, confundindo-se com eles, sem os destaques que chamam a atenção e criam antipatias. Logo prosseguiu: e em qualquer casa onde entrardes, dizeis primeiro: paz seja nesta casa. E se ali houver algum filho de paz, repousará sobre ele a vossa paz. E se não, voltará para vós. E ficai na mesma casa, comendo e bebendo do que eles tiverem, pois digno é o obreiro de seu salário. Não andeis de casa em casa, e em qualquer cidade em que entrardes e vos receberem, comei do que vos for oferecido. Estava mantida a ética do comportamento social, o respeito às ocorrências, com simplicidade, sem exigências, sem extravagâncias. Eles seriam aceitos ou não pela maneira de se comportarem. Agora eram as providências iniciais em favor dos que os receberiam. E curai os enfermos que nela houver. E dizei-lhes: é chegado a vós o reino de Deus. Mas em qualquer cidade em que entrardes e vos não receberem, saindo por suas ruas, dizei: até o pó da vossa cidade se vos pegou. Sacudimos sobre vós. Sabei, contudo, isto, que já o reino de Deus é chegado a vós. Exatamente, essa colocação aqui de Amélia é muito interessante, não é? Quando ele diz o seguinte: mesmo com toda essa recomendação, né, de dizer que está indo, enviando cordeiros em meio de lobos, ele não coloca que devemos, que eles devem se comportar também como lobos, não é? Ele diz o seguinte, que toda casa, quando eles chegarem, a primeira coisa a fazer é saudar, dizendo que a paz esteja nessa casa. Ele diz também para não levar objetos desnecessários, né? Objetos que podiam de alguma forma até ferir a suscetibilidade das pessoas que eles estavam visitando, porque essas pessoas não tinham nada e, vendo que eles chegavam carregados de posses, poderiam se sentir diminuídas. Então Jesus diz também: não use nada. Outra coisa, uma vez na casa, se alimente do que eles se alimentarem, não é? Faça exatamente o que eles fizerem, para que dessa forma você não suscite nenhum tipo de melindre ou antipatia. Exatamente, porque as pessoas não deveriam ver os emissários de Jesus como alguém superior, mas como um igual a eles, como um irmão, na verdade, né? Eles deveriam ser aceitos pela maneira deles se comportarem. Deveriam logo de início criar aquela empatia com as pessoas a quem eles estavam levando a mensagem do Mestre. E que interessante também, Silvio. Jesus recomenda que se houvesse alguém, né, para ouvir, para aceitar aquilo que eles levavam como mensagem maior dele, que eles deveriam estar ali para poder amparar. Mas também, se não houvesse, que eles saíssem, que eles não ficassem ali tentando forçar, porque a mensagem do Mestre, ela não veio se impor de forma arbitrária. Não, quem não quiser ouvir, que seja passada a lâmina no pescoço, ou que seja que pague com uma surra ou qualquer outra situação de agressividade. Muito pelo contrário, era sempre uma mensagem de amor. Quem quiser ouvir, que pare, né? E vocês vão, digam qual é a mensagem. Mas também, quem não quiser, paciência. Por quê? Jesus sabe verdadeiramente qual é na escala espiritual, qual é o patamar de cada um de nós.
Então, o espírito, como acreditamos na doutrina espírita, na natureza nada dá salto, não existe isso. É, tudo é feito de acordo com a maturidade de cada um. Porque se hoje eu sou espírita e entendo as manifestações espíritas e as informações que chegam dos benfeitores espirituais, não significa que aquele que não é espírita é inferior a mim. Mas cada um está dentro de um nível de elevação moral e espiritual que lhe é concernente nesse momento. Então, nós temos que entender que todos nós estamos em caminhada. E é exatamente assim que Jesus observava. Não é para você lançar pérolas aos porcos. Ele mesmo falou em determinada ocasião. Exato. Não vai jogar a palavra, não vou ouvir, não vai adiantar nada. Então, deixe primeiro para aquele que tem interesse de ouvir, de escutar, de observar as colocações que são feitas, as informações pertinentes. A esse sim, você deve gastar o seu latim, vamos colocar dessa forma. Agora, aqueles que não, paciência. Um momento vai chegar para cada um. Então, acho que nós devemos também trabalhar da mesma forma. Quando as pessoas disserem que não são espíritas, nós não devemos achar que elas são diferentes de nós e que elas são nem superiores nem inferiores, mas cada um está no nível moral que é concernente ao progresso do espírito. Perfeitamente. Vamos, então, finalizar a nossa leitura. A psicologia de Jesus era toda centrada no amor, nada de violência, de imposição dos seus ensinamentos. Da mesma forma, nenhuma submissão ao mundo perverso e às suas determinações. A independência moral fazia parte do seu programa, porque somente aqueles que são livres podem comentar a bênção da liberdade. Seguindo as circunstâncias, ele passou a explicar os perigos para as cidades e pessoas que desprezassem o convite, optando pela ilusão que, às vezes, sobrepõe-se à realidade. As pequenas pérolas às margens do mar Galileu, Corazim e Betsaida, estavam recebendo o anúncio do mundo melhor, mas também Cafarnaum, Magdala, Dalmanuta seriam bafejadas pela notícia revolucionária. Também Tiro, Sidom e outras distantes, igualmente Jericó, das águas cantantes e cristalinas, seriam convidadas ao banquete com a opção de o aceitarem ou não. Logo depois, as referências finais. Quem vos ouve a voz, a mim me ouve. E quem vos rejeita a voz, a mim me rejeita. E quem a mim me rejeita, rejeita aquele que me enviou. Partiram os mensageiros e visitaram os recantos da região assinalada e de outras, vivendo o ensinamento que transmitiam, amparando-se reciprocamente, por isso, os mandara dois a dois, para que a solidão não se transformasse em desespero em cada coração. Transcorreram os dias justos e propostos, quando eles retornaram em inusitado júbilo. O verdadeiro regozijo não se deve apoiar nas vitórias sobre os outros, sejam espíritos ou criaturas, mas na superação das próprias imperfeições, na consciência íntegra decorrente do dever nobremente cumprido. Ele os mandou, dois a dois, para anunciar o seu reino que se estava instalando no mundo. Alegrai-vos antes por estarem os vossos nomes escritos nos céus. Que linda essa colocação de Amélia, não é? Quando ela diz justamente isso, que Jesus mandou dois a dois os seus discípulos para levar a mensagem, e falou o seguinte também, é algo muito importante, que quem vos ouve a voz, ouve a mim, e quem me ouve, ouve ao Pai, aquele que enviou Jesus. Quem enviou Jesus? Deus. Não é? Então, muito interessante. Outro detalhe também muito bom dessa parte final é quando ele fala que o verdadeiro regozijo, a felicidade, não está nas vitórias obtidas sobre os outros, mas obtidas sobre nós mesmos, não é? Vencer o homem velho e fazer nascer o homem novo, o homem evangelizado. Então, meus irmãos, essa é a nossa mensagem de hoje, não é? Vamos buscar viver o evangelho de Jesus, viver o homem novo.
E aproveitamos para lembrar a todos, aqueles que não tiveram a oportunidade de ouvir o nosso programa ao vivo, poderão fazê-lo nas reprises que ocorrem aos domingos, às 20 horas e 25 minutos, e também às quartas-feiras, às 17 horas e 30 minutos. Também pelo YouTube e pelo Facebook, na página Programa Jesus Sempre. Para aqueles que desejarem enviar mensagens para o nosso programa, podem utilizar o WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, que é o 21 98 48 67 633. Lembrando-se de colocar no início de sua mensagem para o programa Jesus Sempre. Então, queridos amigos, queridos irmãos, desejamos a todos muita paz e tranquilidade com Jesus. Jesus Sempre. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Jesus Sempre.